Oi, minha gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos e bem-vindas a mais um vídeo aqui do canal. Como vocês podem ver, estamos aqui, ó, na obra. A gente tem algumas atualizações. Eu vou mostrar pra vocês aí tudinho. Quem não me segue lá no Instagram, segue, minha gente, que lá todo mundo já tá sabendo aí das novidades. Lá eu sempre conto em primeira mão. É o underline Doce Casinha e o Doce Casinha no Sítio. Tô sempre atualizando vocês por lá, postando fotinho e mostrando nos stories do nosso dia a dia. Mas eu não poderia de gravar aqui também pro canal para deixar até de recordação, né, pra mim. Então bora lá que eu vou mostrar pra vocês as novidades. Gente, semana passada nós fomos comprar o piso do nosso banheiro. Escolhemos esse aqui. Ele é 58 por 58 dessa marca aqui, ó, Encenor. Achei lindíssimo. Aí já compramos também a argamassa e eu comprei duas caixas aqui desse revestimento para colocar lá na cozinha. E aí, o que que acharam? Aí, minha gente, nós compramos também a pia da cozinha. Eita, como eu esperei, né? Por esse momento, a parte mais esperada. Ontem colocamos aqui, ó, as grapas, né? Os chumbadores da pia. A gente fez com cimento mesmo. A gente não, né, minha gente? Meu esposo. Tava aqui meu esposo, o cunhado dele e meu pai. Aí eles fizeram aqui, fizeram também a instalação para colocar a torneira, né? A torneira vai ser de parede mesmo. A instalação elétrica tá 95% concluída. Só falta fazer um aterramento ali na tomada da lava-louças. E só, o resto tá tudo concluído, graças a Deus. Tudo feitinho. E aqui na casa tá a mesma coisa. Tá bem bagunçadinha. Tá bem sujinha, precisando de uma lavada. Aqui tem uns fios que meu esposo tá usando. E é isso. No mais, tá tudo igual. Hoje tá um dia chuvoso, minha gente. Agora deu uma estiadinha no tempo. Não sei se vai chover mais ou se o sol vai abrir, mas tem uma semana já que tá chovendo quase todo dia. Gente, aqui em casa tem esse tampo de balcão. Estão vendo? Eu queria muito colocar ele aqui no meu balcão. Ó, ele aqui em cima do meu balcão. E envelopar ele. Só que ele é maior que a largura aqui, ó. Aí teria que cortar. Como aqui em casa não tem energia, tudo que a gente vai fazer precisa de energia. Que saco! Não dá pra cortar assim uma máquina, né? Acho que com a serra é complicado. Mas eu vou colocar aqui em cima pra gente ter uma noção de como é que ia ficar. E na verdade, minha gente, eu encomendei uma placa de cimento. Não veio me entregar. Eu já perguntei umas três vezes, ele disse que vai vir e não vem. Agora, se cortasse, ficaria legal. Cortando, aí chumbando ela, né? Colocando, não sei se com massa ou com parafuso. Aí eu queria que ficasse assim mesmo, mais pra cá um pouquinho. Pra ficar espaço aqui pro lado da sala, né? E a gente poder botar banquetas. Ia ficar bem legal. Ó. Oi, minha gente. Outro dia por aqui. Hoje é quinta-feira, dia 22, eu acho, de março.
E temos mais atualizações aqui na obra. Eu comecei o vídeo, né, essa semana, mas não terminei. Mas vocês estão vendo ali, minha gente, minha pia foi instalada. Pois é, minha gente. Olha só, o balcão. Ficou por aqui mesmo, ó. Mas eu acho que eu não vou colocar ele, não. Porque esse material aqui, ele não aguenta muita coisa, sabe? Vamos ver depois se a gente vai conseguir colocar outro. E, gente, olha só. Minha pia foi instalada, meu povo. E eu tô simplesmente apaixonada. Olha que linda. Não só a pia, né? A torneira também foi. Vou deixar o link da torneira aqui do Mercado Livre, caso vocês tenham interesse, tá? Gente, ela tá vazando. Deixa eu ligar pra mostrar pra vocês. Tomei um banho. Não tô acostumada ainda com essas torneiras flexíveis, tava muito pra frente. Mas, ó, quando liga, ela tá vazando aqui, ó. Vamos tentar arrumar ainda. Acho que alguma coisinha. Não deve ser defeito nela, não. Mas ela é muito bonita. Só falta a gente arrumar esse vazamento. Quando tá fechada, ela não vaza, só quando abre. Enfim. A pia, minha gente, foi comprada pronta, tá? Ela tem um tamanho de 2 metros, no verde Batuba. Quando você compra pronta, você paga muito mais barato. É claro que não é 100% do jeitinho que você quer. E tem alguns acabamentos que não é tão legal assim, né? Mas, colocando numa balança, pra mim, valeu mais a pena. Investir numa pia mais barata e, de repente, com o valor do dobro ou triplo, eu já investi em outras coisas aqui da casa, né? Como vocês podem ver, estou uma pessoa claramente ansiosa, querendo usar sua pia nova o tempo todo, né? Já limpei ontem, já deixei tudo limpo e cá estou eu limpando novamente. Já a janela estava precisando de um trato, tem muitos resquícios ainda de cimento, estava manchada também com muita marca de dedo. Gente, olha eu usando minha torneira para lavar a janela. Eu tô me achando. Tava tentando limpar aqui a janela, ficou bem melhor do que tava, mas ficou as manchinhas, tá vendo, gente? É bom limpar vidros ou um pouquinho de álcool. Eu acho que eu tenho álcool aqui, só que meu paninho tá molhado, aí não adianta muito. Fica aquela manchinha de água escorrendo, tá vendo? Mas ficou bem mais limpinho do que tava. Procurei aqui o álcool, não achei não. Quando eu vim por aqui de novo, eu trago. Eu acho que eu bem levei pra casa de volta. Mas, gente, agora eu quero dicas de vocês. O que é que vocês usam no granito de vocês pra deixar o granito brilhando, limpinho? Se vocês tiverem dica de algum produtinho que não seja corrosivo, né? Que seja legal pra limpar o granito. Ou se vocês só usam detergente mesmo, tá tudo certo. Então me contem aqui nos comentários se você tiver pia de granito, como é que você faz a manutenção e a limpeza no dia a dia. Temos mais atualizações por aqui, mas esse aqui não dá pra ver por conta do vidro, né? Mas, gente, colocamos, ó. Meu esposo e o criado dele colocaram ontem os vidros aqui da janela. Não dá pra ver, mas dá pra vocês escutar, ó. Nós colocamos blindex. Do lado de fora dá pra ver melhor. Fica pretinho, né? Mas aqui dentro fica transparente. E olha a paisagem. Eu vou encerrar o vídeo por aqui, porque por agora são as atualizações que tivemos. Foi só isso mesmo. E tô muito, muito feliz. Eu acho que dá pra ver assim pela minha cara, né? Eu tô bem ansiosa pra colocar o azulejo da cozinha. Vamos ver se vai dar certo mesmo, colocar sem energia, por conta dos recortes, né? Mas isso é mais pra frente um pouquinho, tá bom? Então por agora, quando tiver uma atualização ou alguma coisinha, eu conto pra vocês em outro vídeo, no próximo vídeo. E eu vou gravar também, qualquer dia desses, algumas comprinhas pra casa nova, viu? Aí vocês fiquem aí de olho, se inscreve no canal se não for inscrito, pra ficar sabendo todas as novidades.
Obrigada por assistir até aqui e até o próximo vídeo. Tchau!